Não é foto não, bicho. Eu tô filmando. Não é forte não, bichinho. É pra fazer careta não, pra fazer choque não. Não se sair. Abaixa agora. Abaixa, tá vendo? Se não chegar com o cabelo bonito lá, a gordinha não vai querer que hoje não. Vai sobrar pra outro. Né, mano? É? Mas como é que dá, né? Água. Água é? Água. Tudo bom? Água de pintar o quê? Água de beber. Bebe, toma banho e joga fora. Deixa a cabeça aqui. Deixa a mão.
Thank you.